salve galerinha aqui que tá falando com vocês é o Japinho, galerinha mais um item limited galera que o GC galera galera esse item já está disponível agora com 750 cópia beleza para pegar esse item pessoal é aqui nesse mapa certo vou entrar aqui no mapa e vou explicar para vocês o que que tem que fazer para tentar obter esse item beleza então pessoal a gente está aqui no mapa galera Primeiramente, vou estar tá agradecendo o pessoal que sempre deixa o like aí no vídeo. Muito obrigado a todos pelo like. Mas se você não deixou o like ainda, galera, deixa o like aí porque like é de graça. A galera, incentiva eu estar tá aqui trazendo muito mais conteúdo para vocês, beleza? Galera, para pegar o item é com ponto aqui, tá vendo? Como ganha ponto? A cada um segundo no mapa, você vai estar ganhando um ponto, beleza? Quando aparecer essas bolinhas, você clica, você vai ganhar o tanto de ponto que tem dentro, belezinha? Aqui, galera, a cada meia hora, se você não se mexer, você vai estar tá ganhando 5k de ponto, beleza? Se você se mexer, reseta, galera, volta para os 30 e você não ganha, beleza? Aqui, a cada meia hora, você pode estar tá ganhando 20k de ponto e uma vitória, se ninguém no servidor se mexer. Mas se alguém se mexer, galera, reseta, volta para os 30 e a gente não ganha também, beleza? Aqui tem a roleta, pessoal, nós pode estar tá rodando a cada... 5 minutos. Se cair nos itens aqui, você pode estar ganhando um item. Galera, eu não sei. Eu acho que esse Dominus é novo, galera. Eu acho. Não tenho certeza, porque eu não lembro dele. Acho que ele é novo, mas não saiu o link. Eu acho. Tenho quase certeza. Beleza? Então, galera, ó, se cair no amarelo, você ganha o um item. Se cair no verde, você ganha aqui ponto, que é o reloginho aqui. Se cair aqui no troféu, você vai estar ganhando cinco vitórias. O rádio e a mola é coisas para o jogo. Vou rodar aqui. Beleza? Ó, ganhei pontos. Ó, e aqui, galera, é o seguinte: tem as quests aqui que você pode estar fazendo. Convide 5 amigos, é só convidar. Aqui você tem que estourar 60 balões e jogar 25 minutos. Eu completei essa missão ontem e ganhei 50k de ponto. Completando, você ganha 50k. Beleza? Ó, os balões são esses daqui, ó. Você estoura. Ó lá, viu? Contou. É fácil, galera. Então, é isso, galera. Ah, tem aqui também, galera, conforme você entra, ó, você vai resgatando aqui, ó. Beleza? Vai resgatando todo dia que você entrar, você resgata. Você resgatando o pet, galera. Você pode estar equipando os pets aqui, ó. Tá vendo? E os pets vão ajudar você a ganhar um ponto mais rápido. Beleza, pessoal? Ó, o item que chegou, galera, está aqui, ó. Tá vendo? Esse é o item. E ele é bem caro: 3 milhões e novecentos. Se você juntar 3.900, clica aqui e reivindica o item. Beleza? Vou ficar na guarda aqui, galera. Se sair algum código aqui no mapa. Eu vou estar trazendo para vocês lá na comunidade, ó. Tem até um criador aqui, ó. Tá vendo? Tá aqui, ó. Oi, aí, ó. Será que vai mandar um vou pedir um código aqui de um milhão, galera? <laughs> vai pegar esse item logo. Beleza? Então, galera, é isso. Vou estar deixando todos os links aí na descrição do vídeo. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui. de e tchau.